Salve, salve, rapaziada! Hoje é dia 1º de abril e não, o que eu vou te falar aqui não é mentira. Vou te mostrar tudo que vai acontecer nesse mês em questão para você ficar por dentro aí de todos os eventos. E para comemorar esse dia 1º, a gente tá com vagas abertas no grupo de trade do WhatsApp. Apenas para você que se cadastrar hoje, falar que veio através desse vídeo, vai ganhar totalmente de brinde uma análise do seu time. O pagamento do grupo de trade é feito de forma mensal, você pode cancelar quando quiser e fazendo o acesso hoje, você pode receber aí então uma análise do seu time, tá? O link tá aqui na descrição e vale lembrar que as vagas são limitadíssimas. O mês de abril, rapaziada, é conhecido por ser o mês onde chega o evento da promoção dos TOTs, tá? Só que isso é uma parada pra gente falar um pouquinho mais pra frente. Primeiramente, a gente vai ter aqui possivelmente já a alteração da temporada. Então, bem pertinho do finalzinho do mês, talvez até coincidindo ali com a chegada da data dos TOTs, a gente vai ter uma nova temporada, no caso a temporada 6, com novas recompensas e premiações, possivelmente também baseado no evento do TOTS. Então isso é algo que vai sim acontecer. Uma outra parada que eu particularmente espero também que aconteça é uma mudança aqui na premiação da Weekend League. Para quem jogou o FIFA 23, sabe muito bem do que eu tô falando. Atualmente, rapaziada, a EA vem trazendo aqui, ó, player pick de 1 entre 4 jogadores ouro, né? E no ano passado, esse player pick antes do TOTS, ele era player pick de jogador da seleção da semana. E quando chegava o TOTS, eles colocavam na premiação player pick de TOTS, o que era muito benéfico para o jogo, porque eu acho que trazia ali um hype muito maior. O cara jogava o Weekend League, por mais que ele ficasse nos piores rankings, ele garantia pelo menos um TOTS da liga secundária, né? Então assim, cara, se por acaso a EA não voltar os TOTS para os player picks, eu acho que vai ser um total fiasco. Mas eu acredito bastante que ela não vai deixar passar esse momento de talvez maior hype do jogo pós-TOT e fazer com que a gente possa sim escolher um TOTS aqui no player pick, tá? É uma parada que eu espero bastante que aconteça, e isso tudo deve acontecer a partir do finalzinho do mês. Vale lembrar que atualmente a gente está ativo aqui com o time 1 do evento de Golazio, e teremos nessa próxima sexta-feira o time 2, o que nos abre um espaço na agenda aqui do dia 29 ao dia 5, sexta-feira, o time 1, possivelmente do dia 5 ao dia 12, o time 2, e depois disso a gente vai ter uma outra parada já relacionada ao TOTS. Então depois desse evento, rapaziada, que tá acontecendo de Golazio, a gente vai ter uma semana em aberto, que pode ser sim que aí a escolha, talvez, já anteceder ali o TOTS, né, e trazer, mas eu acredito que a gente vai ter uma semaninha de preparação para os TOTS, onde a gente recebe aqui DMEs que você pode ficar fazendo, por exemplo, 10x82+, melhoria 83+, pode ser que traga também alguns DMEs de jogadores, possivelmente vai trazer alguma garantia de Icon, e vai trazer também melhorias focadas na liga, por exemplo aqui, ó, 11 jogadores 81+, da Série A, tinha isso também da La Liga, tinha isso com todas as top 5 ligas. Esse ano, com a adição das ligas femininas, a gente pode até ter esses pacotes combinados, o que eu não acho é uma boa ideia pra gente, no caso, né? Porque a chance de você tirar algo bom, por exemplo, num 11,81 focado na La Liga, é muito maior do que você tirar algo bom, por exemplo, num 11,81 no La Liga e na Liga F, né? Que é a Liga Feminina. Então, eu, particularmente, acho muito melhor dessa forma, tá? Então, tá aí, uma semaninha de preparação. Depois dessa uma semaninha de preparação, rapaziada, com alguns DMEs, a gente começa, então, com os TOTS. Só que esse ano, cara, a gente deve ter um TOTS bem maior, porque, querendo ou não, a gente tem, além de todas as ligas que a gente já tinha anteriormente, teremos também a adição das ligas femininas. Então, a gente tem que ver como vai acontecer das ligas femininas, como elas serão incluídas no jogo, porque eu vou te mostrar aqui, ó. No ano passado, a gente começou o TOTS no dia 28. Esse ano deve começar ali por volta do dia 26, tá? Então, vamos lá. A gente teve TOTS da Eredivisie no dia 28, junto com o TOTS da comunidade.
Só que esse ano a gente tem também as ligas femininas. Vale lembrar que o TOTS da comunidade aqui, rapaziada, é feito por votação. Eu não lembro se todos os TOTS são feitos por votação, se o Premier League também é feito por votação. Eu sei que o TOTS da comunidade é feito por votação. Agora, o das ligas principais, eu não lembro se é feito por votação também. É, eu conferi aqui, é feito sim por votação. Então, já ali, tipo, quando sair a preparação pro TOTS, a gente já deve ter aqui a liberação de TOTS da comunidade para poder votar. E a gente vota sempre na liga principal, tá? Acho que na secundária a gente não vota, não. E aí sempre, semanalmente, a gente vai tendo ali a votação da próxima liga, né? Do caso da liga que vai chegar. E se eu não me engano, também acontece até umas duas votações. Por exemplo, vai começar a votação do TOTS da comunidade no dia 15, por exemplo, de abril. Já na outra semana, a gente já vai ter a votação do TOTS da Premier League. Então a gente sempre já vai estar umas duas votações à frente. E aí vocês vão ver aqui, ó, que sempre na sexta-feira chegava o TOTS da liga principal e na segunda-feira o TOTS da liga secundária. Então acredito eu que quando sair TOTS da Premier League, a gente vai ter os TOTS homens da Premier League e também teremos na mesma data os TOTS da liga feminina da Inglaterra. E aí, na segunda-feira, teremos, por exemplo, a segunda divisão. Então, é dessa forma que funciona o TOTS, tá, rapaziada? E aí, esse TOTS vai percorrer ali por um longo caminho. Então, basicamente, esses são os eventos, né? O TOTS vai ficar aqui por muito tempo, que vão acontecer aqui nesse mês de abril. A gente não deve ter nenhuma novidade além disso. Então, se prepare para o TOTS, guarde as suas coins. É um excelente momento para você poder fazer parte do grupo de trade. Vale lembrar que para quem entrar hoje vai ganhar uma análise do seu time. E, cara, é um momento para você realmente ter um time competitivo. Todo esse time que você conseguiu até agora, meio que durante o TOTS você pode esquecer, cara, porque pouquíssimos jogadores continuam jogando em um alto nível com a chegada dessa carruagem de jogadores em pacotes, tá? Eu vou ficando por aqui, se inscreve no canal e ativa o sininho. Aquele abraço, tamo junto, é nóis, e eu fui!